a todo mundo do psiu, perguntando com meu bem. Tenho coração vazio, vivo assim a da psiu, sabia, vem cá também. A todo mundo do psiu, perguntando com meu bem. Tenho coração vazio, vivo assim a da psiu, sabia, vem cá também. Tu que andas pelo mundo, tu que tudo já voou, tu que fala aos passarinhos, alivia minha dor. Tem pena, Deus, diz por favor. Tu que tanto anda no mundo, onde anda meu amor? Tem pena, Deus, diz por favor. Tu que andas pelo mundo, onde anda meu amor? Lerê. Do psiu, perguntando pro meu bem. Tenho coração vazio, vivo assim a da psiu, sabia, vem cá também. A todo mundo eu dou psiu, perguntando pro meu bem. Tenho coração vazio, vivo assim a da psiu, sabia, vem cá também. Tu que andas pelo mundo, passarinhos, alivia minha dor. Tem pena, Deus, diz por favor. Tu que tanto anda no mundo, onde anda meu amor? Tem pena, Deus, diz por favor. Tu que tanto anda no mundo, onde anda meu amor? Lerê. Meu amor, tem pena, Deus, diz por favor. Tu que tanto anda no mundo, onde anda meu amor? Lerê. Obrigado por você ter vindo aqui ao nosso programa. Oh, um prazer. Vou tá falar aqui um negócio pra vocês. Pensa no pessoal do bem. Tato, nós viemos aqui, isso aqui é um programa de culinária. Pois e o que nós vamos fazer aqui hoje? Nós vamos fazer uma torta de frango, cara. Uma tortinha que deve ter um nome super chique. Mas eu só sei chamar de torta de frango. Me ensina aí. Não. Como é que se chama uma torta de frango no melhor estilo parisiense, por favor? Torta de frango. Legal. Gostou? Vai aprendendo aí. Anota aí, por favor, hein? Torta de frango. Gente, é o seguinte. Vai anotando os ingredientes aí, porque eu vou perder esse emprego qualquer dia. Tendo em vista que já era pra ter falado isso lá atrás. E não falei. Então, pessoal, anota os ingredientes aí. Daqui a pouco vem eu e fala, mansa, pensa no negócio do bom. Se um dia alguém mandou ser o que sou e o que gosta. Gente, estamos de volta. Eu. Fala, mansa. Aí o pessoal fala assim, onde o cabo arrumou esse chapéu? Eu vou lhe contar, gente. Esse chapéu eu ganhei do meu filho, dia de presente, dia dos pais. O que tu achou, Tato? Tá bom. Legal. Muito bom, muito bom. Gostei. Aproveitando que ele também tem um chapéuzinho, falei, vou usar o meu, né? O ratinho tá bom. Bem aí. O ratinho tá legal. Essa observação dele foi bem de amigo. Agora, a que horas tu pretende começar a comida? Isso que eu ia perguntar. O que nós viemos fazer aqui mesmo? Nós vamos cozinhar uma torta de frango aqui, né?
Aí eu falei, tem que fazer o recheio primeiro. Então vamos fazer, senão nós vamos chegar no final, vai ter só a massa aqui, entendeu? Fogo. Então é o seguinte, ó, tá quente aqui já a panela, põe um pouquinho mais, entendeu não? Olha só que beleza, aí sim, hein? As panelas, sem bonitas as panelas aqui, né? Eu até, inclusive, eu já chavequei tanto pra levar umas panelas, nunca consegui, eu ainda chego lá. Não, você ganhou uma panela, não ganhou? Não, ganhei nada, quem ganhou foi a Marta Suplicy, acho. Nossa, ela você ganhou, não ganhou uma panela, panela e eu não ganhei. É, não, mas tudo bem. Bom, mas ele ganhou um negócio de tempero, que ó... Tá lá em casa até hoje, cara. É mesmo? Eu vou aí utilizando. Eu encho dos temperos, compro tempero barato e encho lá, todo mundo acha que é caro. Eu não acredito que você faz isso, não, mano. Sério, sério. Tá em casa até hoje, cheio de tempero barato. Gente, é o seguinte, ó. O Tato realmente é muquirana. Você já viu? É. Ele, pra gastar dinheirinho, é violento, entendeu? Ó, não? Deixa eu cozinhar aqui. Vamos fazer a parada, vai. Manteiga. Vamos começar com uma manteiguinha aqui, que nós vamos fazer o quê? Tô explicando pra galera e pra mim também. Vamos fazer um recheio. Abaixa o fogo aí, cabra, senão vai queimar. Já põe logo a cebola, que é pra poder dar um... Manda ver, vamos fazer tudo em dupla, ó. Isso. É muito melhor. Com delicadeza, com delicadeza. Vai, põe aí. Agora, pô, quanto tempo vocês estão juntos? 15 anos. Desde o tempo da universidade, né? Desde o tempo de faculdade. Pode botar o alho aí, hein, gente? É um programa de culinária, nós estamos trocando ideia, mas vou colocar o alho na cebola, beleza? Tá. O que que vocês fizeram naquela época de 15 anos? Falaram assim, nossa, você lembra quando a gente fez aquele negócio lá? Pô, eu não faria isso nem por decreto. Cara, eu não consigo pensar em algo que, né, a gente deixaria de fazer. É, acho que tudo que a gente fez foi tão... É, não foi ninguém que falou pra gente fazer. Pode botar aqui, tá na hora do frango. Gente, tá eu acho que ninguém... Na nossa carreira, a gente tem uma sorte, isso, principalmente na música. Nunca, em nenhum momento, alguém chegou pra gente e disse o que a gente fazer. Primeiro, partindo do ponto que é uma sonoridade que partiu da gente. Ninguém criou o forró que a gente toca. Então, graças a Deus, cara, eu acho que tem muito mais coisa que a gente tem de que fez e não se arrepende do que coisas que tenha se arrependido. Ô, Tato, sabe uma coisa interessante? Isso é verdadeiro. Na verdade, desde o momento que vocês começaram, já criaram o forró universitário. Esse nome é vocês que criaram, não é verdade? Aí vem um cara e fala assim, como é que é sertanejo universitário? Só pera aí um segundo aqui, ó. Eu enfiei a mão aqui achando que era sal, mas não sei o que que é isso aqui. O que que é isso aqui? Não é sal, não. Não, não é sal, não. É uma farinha, isso é coisa. Pra fazer a massa, meu. Não é fermento. Que é isso? É pra fazer a massa. Não. Aê! Fermento? Nada como um cabra que tem um hotel 5 estrelas com uma cozinha super bem equipada, né, verdade? Que ele traz aqueles chefes franceses, né, assim, lá. Nossa, vou falar um negócio a vocês. E com um detalhe importante, gente. De segunda a sexta é promoção, paga só 50%, não é isso? É, de segunda a sexta, na verdade, no inverno nem adianta chegar porque não abre. É tudo vai mentira. Vendo, né? Ele tá louco, ele tá achando que o imposto de renda tá vendo ele, entendeu? Não? Fazendo bagunça, a direção começa a olhar pra você com raiva, entendeu? Não? Então assim, ó, se comporta aí, cara. Se comporta aí, cara. Você que tá assistindo o programa aí, esperando, tipo, aquelas perguntas triviais de uma banda, do tipo, como é que vocês começaram, entendeu? Isso não vai acontecer aqui, cara. Não vai. Porque ele já sabe, ele não quer que ninguém mais saiba, ele tá afim de trocar ideia com a gente da vida. Fala aí. Eu posso falar um negócio a vocês? Essas perguntas, olha só, tu já falou no Altas Horas, tu já falou no programa da Angélica, tu já falou no programa do Rodrigo Faro, tu já falou no programa do... Até do Olivier já falou. Então, cabra, isso aí já falou 100 vezes. Gente, como é que eles começavam? Estavam numa universidade, estavam loucos pra dar um bico na universidade, porque esses cabras não são bons de estudo. Ixi. E aí, caraca, vamos fazer o quê? Vamos fazer uma banda pra gente sair fora disso aqui e ganhar dinheiro. Perfeito, não? Perfeito. Aí, perfeito. Deu certo. Graças a Deus. Deu certo, os cabras meteram a mão na grana, andaram o mundo inteiro. Tá parecendo o Dominguinhos, quando perguntaram pra ele, Dominguinhos, e esses meninos aí... Tocando, com amor à cultura e tal, muito bonito, né? Aí ele olhou assim e falou assim,
Não, não. Vê se entrar nisso aí só pra pegar mulher. Que isso? Razão, é uma verdade. É, no tempo razão. De universidade. Agora tá tudo casado, escapa. E detalhe importante, os cabas vão casando e vai tendo filho, eles vão tatuando os filhos no braço, né? Você falou a verdade, eu tenho uma tatu que eu fiz da minha filha eu aqui. Eu conheço, é. Essa menina já tá na faculdade. Quase. Quase. Não, tem não. Tamanho já, ó. Não, o tamanho ela tem, ela tem 11 anos, é bem, já bem maior que eu e o Valdir. É verdade. Não, porque não é difícil, né, gente? Ser maior que ele e o Valdir, basta, não né? É muito, né? Basta nascer, para, né? Basta nascer do jardim do pré-1, você já é. Gente, nós vamos virar de um bloco pro outro. Essa é a melhor aquele parte do programa. A gente explora. Valeu? Vamos que vamos. Com vocês, Fala Mansa! Escrevi seu nome na areia. O sangue que corre em mim sai da tua veia. Veja só, você é a única que não me dá valor. Então que será que esse valor que eu ainda quero ter? Tenho tudo nas mãos, mas não tenho nada. Então melhor ter nada e lutar pelo que eu quiser. Ei, mas pera aí, ouço o voo tocando e muita gente aê. Não é hora pra chorar, porém não é pecado se eu falar de amor, de amor, de amor. Se eu canto sentimento, seja ele qual for, qual for, qual for, me leve onde eu quero. Se quiser também pode vir escutar meu coração que bate no compasso da zabumba de paixão. Ei, pra surdo-me, pra cego ver que esse shot faz milagre acontecer. Ei, pra surdo-me, pra cego ver que esse shot faz milagre acontecer. Ei, pra surdo-me, pra cego ver que esse shot faz milagre acontecer. Ei, pra surdo-me, pra cego ver, fala mansa, faz milagre acontecer. Escrevi seu nome na areia. O sangue que corre em mim sai da tua veia. Ai, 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 ai. E veja só, você é a única que não me dá valor, yeah. Então que será que esse valor que eu ainda quero ter? Tenho tudo nas mãos, mas não tenho nada. Então melhor ter nada e lutar pelo que eu quiser. Ei, mas pera aí, ouço o voo tocando e muita gente aê. Não é hora pra chorar, porém não é pecado se eu falar de amor. L'amore, amor, amor. Se eu canto sentimento, seja ele qual for, qual for, qual for, qual for, me leve onde eu quero ir. Se quiser também pode vir e escutar meu coração que bate no compasso da zabumba de paixão. Ei, pra surdo ouvir, pra cego ver que esse shot faz milagre acontecer. Ei, pra surdo ouvir, pra cego ver que esse shot faz milagre acontecer. Ei, pra surdo ouvir, pra cego ver que esse shot faz milagre acontecer. Ei, pra surdo ouvir, pra cego ver, fala mansa, faz milagre acontecer. Estamos de volta, eu e Fala Mansa. Bom demais. Gente, demorou um pouco pra voltar dos comerciais porque o alemão foi ao banheiro. Isso. E aí, cabra?
Pensa num cidadão que tá nervoso. Pô, esqueci de desligar o microfone aqui no banheiro. O alemão no outro bloco tava assim... Agora, posso falar um negócio? Você teve um problema desse. E há um tempo atrás, tu foi fazer um show, tu ia toda hora ao banheiro. É verdade isso? É verdade. Esse foi difícil. Aí tu ia, aí pra voltar era muito longo o palco? Na verdade foi assim, antes do show, algumas horas, a gente foi comer um rodízio de massa lá no Rio. Nossa, misericórdia. E aí, beleza, rodízio de massa, eu adoro massa. Chegou na hora do show, eu acho que eu fui no banheiro umas 5 vezes e fiquei lá. A última, nem terminei o show no palco. Os caras terminaram o show e eu tava lá na privadinha, lá no trono. Deixa eu fazer um comentário a você. Legal, e você, pessoal, que tá esperando aí um programa de culinária, né? Gostoso, né? Vendo a comidinha, ouvindo esse papo gostoso, né? Que delícia, que beleza. Agora, deixa eu fazer um comentário. Amiga. Gente, o Tato tem uma dica pra dar. O cara é especialista e tal. Além de ser um homem muito inteligente, ele cozinha direitinho. Direitinho. Primeiro, só eu coloquei orégano aqui, né? Que era o que tava faltando para dar um temperinho, um gostinho pro frango. A dica muito importante. O frango solta essa água aqui, né? Como vocês estão vendo, solta bastante água. Para você, no final, se você vê que o frango já tá bom, a cebola já tá douradinha, é legal pra você, em vez de você tirar essa água e não aproveitá-la, tem uma dica massa, que é colocar um pouquinho de farinha, que aí ela seca, ela retém a água, e aí fica com uma liga bacana para um recheio mais bacana ainda. Gente, isso ele aprendeu no programa do Olivier. Não foi isso? Eu acho que foi. Não, ele aprendeu com o brotherzinho. Que aprendi com a produção. Aprendi com a produção aí agora. Faz parte. Meu texto aqui é totalmente decorado, gente. Fiquei estudando semanas pra isso aqui. Agora, vou aproveitar para explorar um pouco o Valdir. Valdir, eu sei que tu tá fazendo um bico por fora, é isso ou não? É isso. Hã? Tá. É o seguinte, gente. O Valdir, ele tá fazendo agora um stand-up, não é? Ô, louco, Valdirzão. Aqui, explica pra ele sabendo que é nada. Isso. Não, tu tá sabendo sim. Você não me falou nada ainda. Faço muita coisa, mas não ganho nada. Fala isso, rapaz, que tu chega lá na tua terra, lá, o cara vai comprar as fazendas todas, vai comprar até a prefeitura. Ixi. Não é não? Vai ser bom. Aliás, manda um abraço pra sua terra. Mandar um abraço aí pra... Nós estamos lá, né? Com certeza. Passa lá, em Pernambuco. Verde. Pernambuco, meu. Interior de Pernambuco, lá? É. Então, você que tá nos assistindo aí, aquele abração. Esse ano eu vou aí de novo, viu? Vou falar o seguinte. Ó, ele falou isso pra uma... Você sabe pra quem ele falou. Você que tá ouvindo, você sabe pra quem foi esse recado. Foi pra você, né, querida? Pra tirar a teia de aranha, né? Ah, que beleza. Pra você. Todo mundo, familiares lá e os amigos lá. Pode falar nisso que tu casou ou não? Ah, casei. Tu teve filho? Filho tem um monte, agora nunca casei. Nossa, que safado. Tá fazendo filho na filha dos outros, safado. Fala sério. Aí eu falo assim, por isso que os cabas mudam o nome. O nome dele, gente, é Josivaldo. Mudou só pra poder disfarçar, né? Lógico. Aquelas do passado não vai ver, eu falo assim, não, mas é parecido, mas com esse nome não é não. Não é não? É o nome da noite e o nome do dia. Não é? Imensa. Agora, Valdir, faz lá um stand-up pra gente, vai. Fecha no Valdir, que ele vai fazer um stand-up pra nós. É aquela lá do sujeito lá? Vai lá, manda em pau. Você vai contar uma poesia pra nós aí? Poesia também? Tem, na poesia no outro bloco. Não, não tem poesia. O negócio é o seguinte, é do meu parente lá. Meu parente, o cabo é brabo, macho, que só... Até debaixo d'água. Então, quando ele começa a falar, que ele, quanto mais brabo ele fica, mais a voz afina, né? Que, rapaz? Tá pensando o quê? Você tá me tirando, rapaz? Eu sou da Paraíba, rapaz. Tô uma facada na cara. Por quê? Eu sou pequeno, mas em compensamento... Agora, você sabe que tem disso também, né? Acaba... Às vezes ele é meio nervosinho, mas quando pega pra pegar, o cara afina. Eu tirei uma foto essa semana, né? Com o Anderson Silva. Aí o cara postou lá, fala manso e fala fina. Quero ver se tivesse o cara do lado ali, se ia fazer a mesma piadinha. Agora, ô Tato, nesse montão de 15 anos, tem história pra caramba, né? Bastante, cara. Assim, 15 anos, cara, tem histórias muito interessantes, assim, pitorescas da Fala Mansa. Os quatro, né, tem características muito específicas, assim, né? O Valdir tem essa coisa meio de não,
saber muito pra onde tá indo, sabe? Assim, de quando nossa, a gente vai pra um show, você tá falando sobre o show o dia inteiro, e aí quando chega no caminho, ele fala, vem cá, mas onde é que a gente tá mesmo? Onde é que a gente tá indo? Então, em 15 anos, cara, você vai conhecendo a característica de cada um, né? O alemão é o mais maleitão, né? Mas que fica dormindo sempre. Ei, não, só dorme. Nove. Bom, eu tô entregando todo mundo aqui, tá, gente? Mas eu posso falar, alemão, tu tem cara de sono mesmo. É muito dorminhoco. Eu tenho mesmo? Cara. Eu sou um cara super ativo. Eu, ativo, sim. Super ativo. Super ativo aonde, meu? Eu acho que a gente devia iniciar uma campanha aqui hoje, tire o alemão do quarto, entendeu? Durante os shows da Fala Mansa, você que vai acompanhar o show, você tem que ir com um rojão na porta do hotel e soltar tudo na frente do quarto pra tirar ele do quarto. Vai ver que é por isso. Ele é. O bicho não sai tanto do quarto porque tem muito filho. O alemão ele é engraçado. A gente chega num lugar assim, sei lá, algum lugar legal que a gente vá, fica de frente pra praia, tá aquele sol, 36 graus e tal, o cara tá no quarto. Sabe isso? Quando o cabo é muito clarinho, também não pode pegar sol, né, alemão? É. Isso é meu brother, mano. Isso é meu o seguinte, brother. Tu tem a bunda branca pra cacete. Que isso? Ô, louco! Mas você ficou contando a nossa intimidade assim? Nossa! É isso, meu. Aí daí ele falou, você é meu brother. A bunda... Não, mas você só pode saber isso quem é amigo. Ah, você concorda? Com certeza. Ah, agora... Ô, Tato, qual a situação mais louca que vocês viveram, mais de diversão? Olha, eu acho que são os foras, né? Acho que as coisas meio assim que dá errado. E basicamente, acho que o rei disso, tem que falar, é o alemão. O alemão é o cara... De novo? O alemão é o cara que gosta de... Que não é que ele gosta. O alemão é um cara muito desligado, mas ele quer entrar nas conversas mesmo estando desligado, né? Então ele fala umas coisas sem pensar, assim, direto. Pô, conta uma nossa aí, vamos dar. Não, tem, pode contar da van? A conta, da van foi conta. Legal. Foi, da van foi legal. A gente tava na van, saindo do show, aí tinha um cara mijando, assim, né, na rua. Urinando. Ah, mijando. Aí eu falo, olha, irmão, fala alguma coisa aí. O que você falou disso pro cara? Que isso, não posso falar isso. A gente queria que ele simplesmente tirasse a cabeça da van e gritasse alguma coisa, né? Tipo, aê, mijão! Ele tirou a cabeça da van e falou, aê, filha da... E a gente falou, meu, alemão, que é isso, cara? E aí a gente passou a viagem inteira depois abaixado pro cara não vir atrás e dar uns tiros na van, né? Vai saber. Pô, os caras mexem com quem tá quieto e depois acha ruim, né? Tava quietinho, os caras falam coisa pro cara, eu vou falar o quê? Mandar um beijo. Aí teve uma vez que a gente foi numa rádio, né? E aí chegou assim o cara com uma mulher assim, falou assim, ó, essa daqui é a diretora da rádio, né, galera? Aí uma mulher bonita e tal, né? Aí o cara fez uma brincadeirinha, né? Falou assim, ó, é porque normalmente diretora de rádio é tudo feia, né? Aí ele não entendeu muito bem o que o cara falou, já chegou e falou assim, é, e aqui continua sendo, né? Aí eu olhei pra diretora, olhei pra ele, e ele nem sabe, só depois ele vai ver o que ele falou, porque ele pensa muito rápido. Nós não vamos queimar isso aqui não, né? Não. Tá super legal, tá sentindo aí, você em casa, ó, que a água já sumiu, já tá quase pronto pra eu adicionar o ingrediente-chave, que é o catupiry, né? Pra dar liga, não tô certo, produção? Não tô gente, esperto aqui. É o seguinte, ele cozinha mesmo, tanto é que ele não deixou nem queimar. Não, também eu tô aqui, eu fico nervoso com as perguntas, eu começo a dar umas 50 voltas aqui, né? Eu percebi que talvez você não vai entregar nenhuma coisa errada nossa. Agora, o... Tato... Posso colocar... Nós vamos pro break daqui a pouquinho, não queria te avisar, não, mas já avisando. Eu vou só colocar o catupiry aqui pra dar uma mexidinha, né, que acho que vai... Vai dar uma liga bacana pra gente poder ir pro break tranquilo, com um cheirinho de catupiry, tá bom? Tato, você pode tocar isso aqui pra frente, não tem problema não. Vamos chamar o break, então? Então faz o seguinte, Tato, daqui pra diante eu vou tocar na banda. Vamos tocar o Chapeuzinho? Não. Meu sonho já nem cabe no chapéu. E eu saio pra rua. Uma asa branca colorir o céu. O céu, ó lua. Dançando eu sou feliz. Esse forró raiz, ele me deu amor.
levar na vida tudo que eu quis. E o coração me diz: salve o amor, salve Luiz. Falar de amor, de fé, felicidade não é fácil não, mas assim quero o rei do Baião. Escutar o coração, rei mandou matar a fome e ajudar na plantação. Rei mandou cruzar os dedos, já cansados de roer. Rei mandou dizer que a arte é a comadre do saber. Não é fácil não, mas assim quero o rei do Baião. Falou, tá falado. Falou, tá falado. Falou, tá falado, as sanfonas do rei. Falou, tá falado. Falou, tá falado. Falou, tá falado. Tá ali, tá escrito, é o dito no dito. Tá dado o recado, Gonzaga falou. Falou, tá falado. Falou, tá falado. Meus sonhos já nem cabem no chapéu. E eu saio pra rua, uma asa branca colorir o céu, o céu, ó lua. Dançando eu sou feliz, esse forró raiz, ele me deu amor na vida, tudo que eu quis. E o coração me diz: salve o amor, salve Luiz. Falar de amor, de fé, felicidade não é fácil não, mas assim quero o rei do Baião. Yeah. Rei mandou fechar os olhos e escutar um coração. Rei mandou matar a fome e ajudar na plantação. Rei mandou cruzar os dedos, já cansado de roer. Rei mandou dizer que a arte é comadre do saber, não é fácil não, mas assim quero o rei do Baião. Falou, tá falado, falou, tá falado, falou, tá falado, as sanfonas do rei. Falou, tá falado, falou, tá falado, falou, tá falado, tá ali, tá escrito, é o dito no dito. Falou, tá falado. Falou, tá falado. Estamos de volta. Eu, Fala Mansa. E, gente, a gente tem que falar. Valdir é um poeta. Nossa. De extrema sensibilidade. Vixe. Eu sabia que ia salvar pra mim. Vixe. Então é o seguinte, gente. Enquanto eu sirvo esse vinho... Você sabe aquela da moça? Ah. Hã? Senhoras e senhores. Fecha os ouvidos. Não fecha o ouvido. Pensa numa coisa sensível. O que tu acha, Tato? Eu não quero achar nada agora, não, cara. Bota a câmera nele lá e seja o que Deus quiser. Aquela jaqueta é boa, né? Mas vambora, Valdir. É uma das melhores. Então vai. Tá, é aquela moça, né? Doida pra se casar. Isso há 100 anos atrás, né? Porque agora o nego não espera mais, né? Aí ela chegou para a mãe e falou: de que me serve engordar? Cria banha na barriga. Com isso, nem sei o que diga, choro que chega a pingar. A falta de um cabeça nua. Nessa aí na outra lua, se minha mãe não me casar, vou ver se acho quem faça
num cabaço duas cuias. Gente, eu vou... Nossa, que triste. Gostou, né? Pra caramba. Eu vou falar um negócio a você. A minha animação. Ai, caramba. Ai, caramba. Gente, é o seguinte, ó. Pra preparar a massa... Deixa que eu vou fazer, que ele bagunça muito, ó. Vou colocar pra cá. Enquanto isso, deixa eu fazer um merchan aqui. O Strauss. Com o mesmo. Ó, é o ovo. O... Zinho, ó. Eu vou colocando pra cá. O azeite. Olha só, é muito ovo, fácil. Ovo, azeite. Azeite. Lembrando que aqui, ó, o recheio já tá pronto aqui, viu, gente? Tá. Agora, o que, que é isso aqui mesmo? Isso é maconha, não é não? Não, não. É... Salsinha. Sacanagem, cara. Mas é a mesma família. Salsinha, eu acho. Cadê? Ó, gente, olha só. Olha só se tem cabimento. O caba vem aqui e escreve assim, ó. Não vai falar que Valdir é gay. Isso, gente. Nossa, isso é complicado. Você tá esculhambando seu programa. Aí é o seguinte, gente. Agora o leite. Leite. Depois, pessoal, é só bater. Ó, a farinha. Tem não um assessor agora, não? Aqui. Não, não, né? Tem um assessor que é gay. Né? Então, deve ter sido. Ó, ele. Já estão falando do assessor já. Ó, esse programa não. Não, aqui é o seguinte, ó. Pra bater isso aqui, deixa eu mostrar, vai. Pra bater isso aqui, tampa, você tem que pegar tampa, isso aqui, ó. Vida. Tampa, entendeu? Tampa e chacoalha assim, ó. Porque eu tô, ó a tomada aqui, ó. Se liga na tomada. Ó, ó a produção. Que beleza. Então, você quer o liquidificador, quer usar ele direitinho, você dá uma chacoalhadinha assim. Você vai ver que depois, no próximo bloco, vai voltar como se tivesse batido, mas não foi nós. Então, chama tá bom? O comercial. Chama o comercial. Legal. Não, vou falar um negócio. Ô, caba safado. Pronto. Sacaneou o programa. A tomada está aqui, mas é uma questão só de conectar. Preparar a massa, né? Como é que agora faz aí, Tato? Bom, o lance é o seguinte, cara, nós vamos bater, já que a gente já bateu essa gororoba aqui, que a gente explicou antes, agora nós vamos misturar com a farinha e bater bastante. Você vai fazer isso ou eu? Ah, vai porque é mais fortinho, né? Pô, cara, mas também, né, ah, acho que tá, é mais tô... questão de jeito, mas vamos lá, vai. Ô, tá tudo, não tem jeito pra bater? Não? Não. Não tem prática? Acho que eu tenho, mas só comigo mesmo, não com os outros. Do que nós estamos falando mesmo? Ah, é, vamos voltar aqui. Faz o seguinte, vai. Vamos aproveitar enquanto tá, bate uma, a gente. Oh, nossa. A poesia. A poesia. Bate uma Valdir. Massa, ô Valdir, por favor. Valdir, você Valdir. Tá muito. Manda a poesia pra poesia, nós, Valdir. Vamos mandar uma poesia bem sutil. Caprichada. Aquela bem caprichada. Aquela caprichada, né? É. Eu vi a lua saindo por detrás da bananeira. Não era lua nem nada, era o zóio de Valdemar. Agora, eu vou falar um negócio pra você. Ai, cara. Jesus, 15 anos, cara. 15 anos aguentando isso aí. Fala pra mim. Você ouve duas vezes, já tá. Não, acho. Eu vou falar um negócio a você. Boa, isso, boa. Isso tem que gravar um DVD na voz de. De Cid Moreira. Moreira, cabra. Nossa. Não era a lua nem nada. Era o zóio de Valdemar. Nossa, isso é bom pra filme de suspense, né? Não, que nada. Sei que vocês estão conversando aqui, mas ó, isso aqui virou um chicletão, meu rei. Tá aqui, ó. Vamos ver, deu certo? Gente, aqui, fala aqui, pra ó. Mim. Ó. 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 Você vem aqui, ó. Consegue nem levantar. Ó, vem aqui, Deus. Ó. Dá uma rodadinha. Nossa. Deixa eu ver. Pra ver se dá liga. Agora vai, ver, hein? Ó. Ó lá, ó. Tem que dar liga. Você cai no chão, quebra o piso. Tá quase, hein? Não, não fala assim. Isso tá aqui. Quase. Põe mais suquinho. Mais um pouquinho põe desse aqui. Põe um pouquinho aqui. Mais. Vai. É. Nossa, acho que foi muito, hein? Aqui, ó, gente. Vamos conversando aí, você vai batendo aí, daqui a uns 40 minutos ela tá pronta. Ah, muito bem, seguinte. Gente. Conta pra gente aí. Não. Tá, tu sabe uma coisa, assim, ó. Daí, vai. Daí. Vai lá. Esse. Esse. Pega mais farinha lá, precisa de mais depois farinha. Depois que nasceu. Lá, porque... Depois que nasceu o bebê dele, nossa, ele tá prendado pra caramba, né? Bem, Tato, e aí, qual é o próximo passo aqui? Bom, agora que a massa já está, né? Praticamente pronta, né? Que é aquele lance. A gente misturou todos aqueles ingredientes e agora, por último, a gente coloca o fermento, ó. O que vocês estão dando risada?
Não estão botando fé? Ó, não, tá, eu vou falar uma coisa pra você. Vocês estão de sacanagem comigo? Não, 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 eles pegaram o meu papelzinho. A sua memória. Mas não tem problema. Tatu, tá irmão. Tatu. Vou falar dos quatro do cachorro aí, Tatu. Nossa, eu vou falar um negócio, cara. Se a gente voltar semana que vem nesse programa, é que o pessoal da emissora não tá assistindo. Não, é o que eu digo. Se a gente for convidado de novo pra voltar aqui, bicho, é porque tem muito louco aqui mesmo, né? É possível. Tatu, e você, continua criando aqueles cachorrinhos? Tô, cara. Pô, minha casa vai virar um zoológico, velho. Tem quatro cachorros, né? É. O Samba, o Chorinho, o Tango e o Punk. E aí tem o Peixes também, 19 peixes. Eu não vou falar o nome de todos aqui. E agora o meu próximo passo é criar galinha, bicho. Ô, louco! Galinha caipira, fazer uns ovinhos na roça. É. Ovinho caipira. É. Hã? Fala aí. Mas fora os teiu, as aranhas. Gente, vai aprendendo aqui, hein? Ó, primeiro botar aqui só o fundo da massa, né? Então a gente joga um pouquinho aqui, ó. Ó. Posso falar um negócio pra você? Mostra pro povo lá em casa assim, ó. Mostra assim, ó. Vai, me ajuda. Pô, mas também, cara, alguma coisa, né? Mostra e não vê, né? Senão eu não consigo enxergar. Ele esconde. Pera aí, ó. Coloquei um pouquinho aqui só pra fazer o fundo, ó. Vou ajudar com isso aqui. Mais um pouquinho, vai. Tá, daqui, tá todo. Daqui, me ajuda, me ajuda, pelo amor de Deus. Ô, tá todo, deixa eu falar um negócio pra você. Pedir o seguinte, ele tá fazendo um zoológico em casa. Tá bom. Porque a casa é grande, né? É, faz 15 anos que ele tá só arrecadando, não tá gastando. Opa, então, você falou bem, hein? O caba fez uma casa. Então, se você tiver algum animal que você não queira mais, tá com dificuldade, mudou de apartamento, manda pra casa do Tato. E é muito fácil, é só ligar pra ele, ele vai recolher. E o Tato recolhe qualquer tipo de animal. Exatamente. Né? Exatamente. Até do tipo cunhado. Não, você vê que eu já recolhi 3 há 15 anos e tá aí comigo até hoje, né? Então... Nossa! A gente vai virar de um bloco pro outro, a gente só tá falando besteira. É. Eu só sei que a mulher fala assim, o que é pra fazer? Ah, Tato! A gente, antes de virar, tem que colocar no forno isso aqui. Nossa senhora, então peraí, cara. Vamos lá. Espera aí, vai. Eu tô colocando o recheio todo aqui, mas se liga. O grande lance é você colocar o recheio, mas deixar as bordas sem recheio, entendeu? Tá. Então invadir o espaço do próximo canal, do próximo programa aí, mas é porque eu tô em casa. Do próximo canal, não, Tato. Do próximo canal, a gente só quer invadir a audiência. Exatamente. Que, aliás, muito obrigado a todos pela audiência. Almoço de estrelas aí bombando. A galera já quer até inventar jantar de estrelas, café da manhã de estrelas, que tá dando tão certo que daqui a pouco até larica de estrelas vai ter de madrugada. Toda madrugada pra vocês. Ó, deixou os cantinhos aqui, pá, não sei o quê, e joga aí, pode jogar esse resto de massa aí que tá bonito, tá, cara. Gente, eu vou traduzir o que quer dizer pá e parada. Tá. Deixa os cantinhos, joga a massa no meio, ó. Vai escorrendo pros cantinhos e aí... Consequentemente, o pá e a parada fica pronto. Hã? Fala aí, se não foi tudo que eu falei, só que de um jeito mais complicado, né? Tá bom, vai. Gente, é o seguinte, enquanto a pá e a parada vai ficando pronta, a gente vai explorar. Agora, só dá pra explorar, gente, se isso for pro forno, tá certo? Agora, pra que forno que vai mesmo, Tato? Da direita. Então, cara, eu iria no forno que você escolher, porque aqui estamos na tua casa, querido. Manda ver. É, mas esse forno tá desligado, Tato. Ah, então é bom a gente... Tu tá querendo enganar o povo. É bom a gente ligar. Ah, né? É? Então, quem sabe? Vai aqui nesse forno, porém... Fechou. Aqui, gente, olha só, ele sai desse lado. Caramba! Pensa no negócio nervoso! Então, vamos cantar. Vamos cantar. Bora! Naquela noite linda, tão linda de luar, você contava estrelas, todas elas pra me dar. Agora indiferente, não sei o que passou, eu chego até a pensar que você me abandonou. Por quê?
fiquei. Agora você passa e não me liga, ai, ai. E nem dá bom dia para mim. Agora você passa e não me liga, ai, ai. Meu bem, não podia ser assim. Saudade daí passa, porém fica a lembrança. Cadê o juramento do meu tempo de criança? Naquela noite linda você falou pra mim que o nosso grande amor nunca mais teria fim. Porque agora você passa e não me liga, ai, ai. E nem dá bom dia para mim. Agora você passa e não me liga, ai, ai. Meu bem, não podia ser assim. Simão! Salve Luiz Gonzaga, salve o rei do Baião. Naquela noite linda, tão linda de luar, você contava estrelas, muitas elas pra me dar. Agora indiferente, não sei o que passou. Eu chego até a pensar que você me abandonou. Porque agora você passa e não me liga, ai, ai. E nem dá bom dia para mim. Agora você passa e não me liga, ai, ai. Meu bem, não podia ser assim. Porque agora você passa e não me liga, ai, ai. Nem dá bom dia para mim. Agora você passa e não me liga, ai, ai. Meu bem, não podia ser assim. Não posso respirar, não posso mais nadar. A terra está morrendo, não dá mais pra plantar. Se plantar não nasce, se nascer não dá. Simão! Luiz Gonzaga, na década de 80, já falando sobre consciência ambiental. Ei, velho lua! Posso respirar, não posso mais nadar. A terra está morrendo, não dá mais pra plantar. Se plantar não nasce, se nascer não dá. Até a vaga boa é difícil de encontrar. Não posso respirar, não posso mais nadar. A terra está morrendo, não dá mais pra plantar. Se plantar não nasce, se nascer não dá. Até a vaga boa é difícil de encontrar. Cadê a flor que tava aqui? E o peixe que é do mar? Onde é que tá a poluição? Comeu, nem Chico Mendes sobreviveu. Cadê a flor que tava aqui? E o peixe que é do mar? E o verde, onde é que tá a poluição? Comeu, nem Chico Mendes sobreviveu. Simão! Não posso respirar, não posso mais nadar. A terra está morrendo, não dá mais pra plantar. Se plantar não nasce, se nascer não dá. Até a guarda boa é difícil de encontrar. Não posso respirar, não posso mais nadar. A terra está morrendo, não dá mais pra plantar. Se plantar não nasce, se nascer não dá. Até a guarda boa é difícil de encontrar. Cadê a flor que tava aqui? E o peixe que é do mar? Onde é que tá a poluição? Comeu, nem Chico Mendes sobreviveu. Cadê a flor que tava aqui? Poluição comeu. E o peixe que é do mar? Poluição comeu. E o verde, onde é que tá a poluição? Comeu, nem Chico Mendes sobreviveu. Simão! Estamos de volta, eu, Fala Mansa e esta torta atômica. Vamos ver se já tá bom. É. Não, já tá bom. Ó. Caramba, olha, hein? É. Fala aí. Tá aqui, ó. Ô, Tatu, que legal, esse é o novo trabalho. É, exatamente. Isso é uma homenagem a Luiz Gonzaga. É um trabalho que eu me atrevo a dizer que é o melhor trabalho da Fala Mansa. O melhor trabalho não só, né, porque são músicas de Luiz Gonzaga, e claro, né, são, é um ícone da música, são músicas muito conhecidas, músicas não conhecidas também que a gente trouxe para a galera conhecer, mas também porque, né, há 15 anos a gente tinha que
tinha que aprender a tocar um pouquinho. E esse disco tá bem legal. Seguinte, gente. Você tá escrevendo uma letra aí nesse negócio, né? Não, não tô escrevendo uma letra não, alemão. Deixa de sacanear comigo. Quer um manual aí pra cortar direitinho? Como é que é? Não, é o seguinte. Olha, deixa eu falar uma coisa aqui, cara. É a terceira vez que a gente vem aqui. As duas vezes eu cozinhei. Dessa vez aqui eu fingi que eu cozinhei, porque era a produção que tava me ensinando a fazer. Mas eu nunca vi você cozinhar, cara. Falando sério, a próxima vez que eu vier aqui, eu quero ver ele cozinhar, entendeu? Porque o cara não cozinha, cara. Tá, até o seguinte, desde o tempo eu não cozinhava. Aí eu casei com a Pikachu. Ah. E assim, gente, depois quando você casa com uma mulher extremamente incrível. Prendada. Uma pessoa carinhosa. Sensível. Depois eu assisti muito Edu Guedes cozinhando e tal. Você tá fazendo moral com quem aí, cara? Por que que eu falei do Edu Guedes pro Rio? Tu acha que ele não cozinha também? Não, cozinha. Bem. Gente, cara, ele fez uma polenta pra gente uma vez, ficou legal. Gente uma vez, irada. Ah, é? É, é verdade. A gente vou falar, olha, tá vendo? O Edu Guedes fez uma polenta pra nós. Você, é, mas tu foi lá? A gente já... Pikachu, agora... vem cozinhar pra nós, vai, Pikachu, porque tá difícil aqui, agora, hein? Não, difícil tá eu tirar esse negócio inteiro. Agora vou falar um negócio pra tu, João. Acaba te deu polenta, bicho. Oh. Polenta. Oh. Calabresa. Nós já... Acaba... Fala aí, fala aí. Nós já comemos do cozido dele, é muito bom, viu? Que isso, alemão? Nossa, que isso? Os caras estão perdendo a linha, alemão. É verdade. Não, alemão. Peraí. Não dá mais vinho pro alemão. Vai, tira o copo dele. Chega. Ah, não é pra comer. Ah, chega. Alemão, nós vamos em cana, alemão. Que isso? Tu fica falando do cozido dos outros, vai em cana, alemão. A gente brinca bastante aqui, cara, mas agora eu vou falar que sério. É, fecha em mim que eu vou falar sério. Que é um dos programas mais legais de gravar. É... A gente leva prêmio pra casa, leva brinde, entendeu? Vocês não vê fora do ar, mas eu saio daqui carregado, não faço nem compra do mês. Mas falando sério, e falo isso sem medo, e se eu for em outro canal, em qualquer outro programa, eu falo a mesma coisa. Se me perguntar qual é o programa mais legal que você gosta de gravar, eu vou falar, é o Faustão. Tô brincando. Não. Brincadeira. Eu gosto muito de vir aqui. Porque eu gosto do Rogério, é uma simpatia, a produção toda é muito legal. Então assistam mesmo, gente, que a galera merece aqui. É um programa sensacional. Gente, uma semana de muita paz e muito amor. Nunca será fácil. Como também nunca será impossível. É isso aí. Ah, é. Valeu. Demais. Fantástico. Agora pra juiz, terminar, hein, enquanto eles se beijam ali, nós vamos assistir um clipe da Fala Mansa com a música Súplica Cearense, um clipe que eu fiz, eu mesmo dirigi, eu mesmo... É, eu só fiz isso mesmo. E nós pagamos. Oh. Na verdade, eles pagaram. Assim... Até semana que vem. Ó Deus, perdoe esse pobre coitado que de joelhos rezou um bocado, pedindo pra chuva cair sem parar. Ó Deus, será que o Senhor se zangou e só por isso só retirou, fazendo cair toda a chuva que há? Senhor, pedi para o sol se esconder um pouquinho, pedi pra chover, mas chover de mansinho, pra ver se nascia uma planta no chão. Meu Deus, se eu não rezei direito, Senhor, me perdoe. Eu acho que a culpa foi desse pobre que nem sabe fazer oração. Meu Deus, perdoe eu encher os meus olhos de água e ter-lhe pedido cheio de mágoa pro sol inclemente se a retirar. Desculpe eu pedir a toda hora pra chegar o inverno. Desculpe eu pedir para acabar com o inferno que sempre queimou o meu Ceará. Lá, lá. Lá, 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 lá
Ó Deus, perdoe esse pobre coitado que de joelhos rezou um bocado, pedindo pra chuva cair sem parar. Ó Deus, será que o Senhor se zangou e só por isso o sol a retirou, fazendo cair toda a chuva que há? Senhor, pedi para o sol se esconder um pouquinho, pedi pra chover, mas chover de mansinho, pra ver se nascia uma planta no chão. Meu Deus, se eu não rezei direito, Senhor, me perdoe. Eu acho que a culpa foi desse pobre que nem sabe fazer oração. Meu Deus, perdoe eu encher os meus olhos de água e ter-lhe pedido cheio de mágoa pro sol inclemente se a retirar. Desculpe eu pedir a toda hora pra chegar o inverno. Desculpe eu pedir para acabar com o inferno que sempre queimou o meu Ceará.